Fritz, olha, tem aumentado muito o número de turistas em Morretes, principalmente aos finais de semana, durante a temporada de verão. Acompanhe na reportagem da Bruna Letícia. Nossa equipe visitou Morretes nesse domingo e que estava bastante movimentada. A família aproveitou o dia. A gente veio, né, quando a gente era bem pequenininho, acaba que nem lembra, né, tem que voltar e estar de novo, que vale muito a pena. Eu amei a cidade, tem essas feirinhas aqui super interessantes pra gente olhar as coisas e comprar, né, uns petiscos. E tem muitos restaurantes muito gostosos também, além do prato da região, né, que é o barreado. É bonito, eu achei bem organizada a feira aqui, eu achei bem interessante, tem bastante coisa assim que eu nunca tinha visto. Os doces assim, então nem se fala. A gente está aqui mais ou menos uma semana, a gente sempre prestigia as praias aqui do Paraná, tá achando show de bola. Decidiram dar um pulinho aqui em domingo em Morretes? Isso, estavam indo embora, falou assim, ah, vamos dar um pulinho em Morretes, é sentido Curitiba, né? Aí falou, vamos dar um pulinho lá, vamos comer um barreado, falou, vamos, aí a gente veio dar uma passeada. No verão, a cidade é ainda mais procurada pelos turistas, que gostam de apreciar a natureza e, além disso, gostam de saborear o tradicional e bom barreado, prato típico da região. Integrantes do Motoclube Treme Terra fizeram uma parada na cidade para o almoço. Eu e o meu colega, a gente sempre vem para cá, não só a gente almoça aqui, mas também somos motociclistas e aproveitamos a rota turística que tem nessa região para motociclismo. A gente agora sai daqui, sobe até o Porto de Cima, do Porto de Cima sobe mais um pouquinho até o Pé da Serra, desce, joga para Antonina, que tem uma serrinha maravilhosa, dá uma voltinha Antonina e depois vai embora. Então a gente faz um roteiro de passeio aqui, sabe? E eu digo para vocês, é difícil aqui no Paraná ter uma situação como tem Morretes, tanto geológica como assim, essa parte gourmet que tem aqui em Morretes. É maravilhoso porque por nós termos aqui uma região maravilhosa, que é essa Serra do Mar aqui, que é uma das maiores belezas do nosso país. Motociclista como somos, nós conhecemos bastante lugares e aqui realmente é um lugar ímpar. Através da gastronomia aqui, que é muito conhecida, como disse para você, eu conheço um pouco de gastronomia, o barreado é o único prato legitimamente brasileiro e paranaense. Então a gente sempre vem aqui se deliciar dessa gostosura que é essa cidade aqui, que nos acolhe sempre bem. Os turistas vêm com ônibus de turismo no passeio de trem de Curitiba pela Serra do Mar ou então de carro. São milhares de pessoas que aproveitam a cidade de Morretes para curtir o final de semana. O proprietário deste restaurante explica que o movimento tem sido alto aos finais de semana. A gente vem avaliando muito positivamente essa temporada, visto a última que a gente teve, uma série de fatores que a gente teve, tanto da 277 quanto da Graciosa, que impactou drasticamente no turismo local aqui da cidade, principalmente do litoral. Morretes não sai dessa, porque a gente se encontra no litoral. E a gente vê que essa temporada tem sido assim, muito melhor do que a outra. A gente está conseguindo trazer bastante gente para cá, bastante turista. O tempo também tem ajudado, as primeiras semanas foram muito boas. Além do que, a gente está vendo também um fluxo crescente de turistas estrangeiros. Então, tanto vindo com a parte do trem, descendo a própria serra, quanto a questão dos próprios navios que têm trazido bastante gente para cá. O espaço que atrai inúmeros turistas tem como especialidade os frutos do mar e o barreado. Bom, com toda certeza, barreado e frutos do mar, não só aqui do nosso restaurante, mas também de restaurantes que fazem parte das associações, como o Convention. Então a gente tem toda uma estrutura para conseguir atender o nosso cliente da melhor maneira possível. Sempre um prazer atendê-los, tanto de Curitiba como região metropolitana, quanto turistas que vêm de fora para conhecer o nosso famoso barreado, que aqui a gente consegue preparar da melhor maneira possível, tanto com o frutos do mar, aí o peixe, o camarão, o molho de camarão. Então isso a gente faz um prato muito rico, sempre querendo agradar cada vez mais o nosso cliente. E agrada, né?